Boa noite, gente. Sejam bem-vindos, bem-vindas e bem-vindos de volta. Esse é o segundo dia do nosso intensivo, 5 dias para escolher a sua carreira em música e áudio, uma iniciativa da EBAC. Galera, tá todo mundo me ouvindo bem? Tá tudo certo com a imagem, com o som? Vou pedir para vocês darem um ok aí no chat e aproveitarem e contarem para mim se tem alguém que está aqui pelo primeiro dia. Eu já vi meus amigos, algumas pessoas de volta que estavam aqui comigo vieram me fazer companhia novamente. Acho que hoje vai ser muito legal. Mas se você está pelo primeiro dia, coloca aí para mim. E aproveitando, enquanto vocês estão escrevendo, se vocês estão assistindo a gente pelo YouTube, se tem alguém ainda no YouTube, você não visualiza esse chat, porque ele fica disponível somente aqui no site Debate. Então, eu te convido a vir participar em www.debateonline.com.br/webinars, porque por aqui você vai conseguir participar desse chat que eu estou falando, vai enviar suas perguntas, vai conversar com o nosso convidado e vai poder aproveitar todos os benefícios que eu vou apresentar daqui a pouco. Então, olha só, se tiver alguém, estou vendo os oks aqui, está tudo certo. Estou aqui de novo, Gabriela, Kevin, Jéssica, que estava ontem também. Legal, gente, sejam bem-vindos de volta. E aproveitando, se tiver alguém pelo primeiro dia, o meu nome é Jéssica Policastro, eu que fico com vocês ao longo de todo o evento, eu que faço essa mediação entre a escola, o convidado e o chat. Então, olha só, eu sou a Cris, é arte educadora, sou uma mulher branca, eu uso óculos azuis, eu tenho os olhos claros também, cabelos curtos, castanhos claros, e estou usando uma camiseta, uma camisa de gola, cor bege. Atrás de mim tem um fundo azul e do meu lado esquerdo tem um microfone de captação preto. Olha só, gente, a EBAC, se tiver alguém aqui pelo primeiro dia, como Jailson, seja bem-vindo. Maravilhoso. Aí, ó, para o Jailson, para lembrar quem estava ontem. Nós somos a EBAC, uma escola de arte e tecnologia que oferece cursos de iniciação e especialização nos formatos presencial, online ou híbrido. O grande diferencial da EBAC é que a gente não trabalha só com os cursos online, mas a gente acompanha vocês na busca por uma nova carreira. Temos professores de altíssima qualidade, cursos com conteúdo aprofundado, totalmente focado na prática e, principalmente, acompanhamento individualizado durante o curso. Qualquer curso que você fizer aqui no EBAC, você vai fazer os exercícios, vai receber feedback individualizado para melhorar a cada trabalho realizado. E também vai contar aí com essas mais de 40 empresas parceiras que trabalham aqui lado a lado com o EBAC. Então, são cursos teóricos, claro, mas totalmente focado no mercado de trabalho. Essas empresas nos ajudam com exercícios, presenteiam com licenças de software e também a pensar as nossas aulas. E por falar em aula, o evento que você vai assistir hoje está relacionado ao nosso curso online Produção de Conteúdo em Áudio, que é pensado para você criar conteúdos para podcasts, audiolivros e audiodramas, criar roteiros, diálogos, cenas sonoras com técnicas de pré e pós-produção. É pensado para você comercializar o seu conteúdo e crescer no mercado de áudio. E olha só, a gente pegou as habilidades famosas aí para quem tem interesse nessa área. Essas são as habilidades que a EBAC acredita para um bom produtor de áudio. Então, tem que ter conhecimento de software, de edição, boa redação, gostar de trabalhar em equipe, capacidade de demonstrar suas ideias. E se você se identificou com essas habilidades, preste atenção no evento de hoje, que eu vou te contar daqui a pouco como a gente ajuda a conquistá-las. E aí, vamos lá saber um pouquinho mais de vocês. Queria saber aí, fale mais de vocês. Digita aí no chat, um, se você amou o dia de ontem e já está ansioso para o próximo, para hoje, né? Dois, se você amou o dia de ontem, mas está com muitas dúvidas. Ou três, se você está chegando hoje no evento. Então, um, dois ou três, eu já vi que vocês responderam algumas coisas aí para mim. Roberta cumpriu a palavra, está aqui novamente. Olha só, gente, eu espero que vocês fiquem aqui comigo até quinta-feira, hein, gente? Por favor. Responda aí para mim, um, dois ou três. Enquanto isso, lembrar as vantagens para vocês ficarem comigo todos esses dias. Vocês vão ter desconto especial todos os dias, um dia para cada curso. Vão ter brinde para turbinar carreira, certificado de participação gratuito, possibilidade de estudar com a gente de graça e um presente especial apenas para quem ficar aqui até quinta. Ah, galera, amou o evento de ontem, tá ansioso aqui para hoje. Legal, gente. Gustavo, Danilo, Roberta, Kevin, Jéssica, Fritz, Larissa, Isabela, Giovana. O Jailson que está chegando hoje, já falei aí, seja bem-vindo, Jailson, Carlos, César, Fábio, Jonas. Boa noite, vocês. Então, vamos seguir aqui. Pessoal, lembrando, se você está interessado nesse desconto, aproveita, clica no botão que aparece embaixo do nosso player. Ele tem um desconto promocional exclusivo para vocês que estão aqui. Então, clica aí, garante seu desconto. Eu vou falar mais sobre o curso ao longo do evento, mas se você já quiser ganhar tempo, garantir esse desconto, clica e aproveita.
E lembrando o funcionamento do nosso evento aqui, sobre benefícios exclusivos. Falei que tem certificado gratuito? Tem sim. Você precisa participar do intensivo, responder o formulário que vai ser disponibilizado. Foi disponibilizado ontem, vai ser disponibilizado hoje. Eu vou disponibilizar todos os dias. Nesse formulário, vocês precisam preencher só uma vez. Quem preencheu ontem não precisa preencher de novo. Vocês informam os dados necessários para a emissão do certificado. E em até 10 dias úteis, a EBAC vai emitir esse certificado gratuitamente para vocês, vai chegar no e-mail de vocês. Atenção para a galera que tem Gmail, como eu também tenho Gmail. A EBAC joga os nossos e-mails para a caixa de spam. Quer dizer, o Gmail joga os e-mails da EBAC para a caixa de spam. Então, fiquem atentos, atentas aí. Se você tem Gmail, olha sempre sua caixa de spam. Aproveitando também, se você quer concorrer à bolsa de estudos aqui para o curso de Sound Design, você precisa fazer a mesma coisa, participar ativamente, estar aqui comigo, compartilhar suas dúvidas e, nesse mesmo formulário, sinalizar o seu interesse pela bolsa. Você vai responder lá o motivo pelo qual você merece ser a pessoa selecionada para a bolsa integral. A nossa equipe avalia as melhores respostas e, se você enviar tudo isso até as 4 horas da quinta-feira, o último dia de evento, você está concorrendo à bolsa. E eu vou divulgar o nome do sortudo, da sortuda ou do sortude aqui ao vivo para quem estiver comigo, tá, gente? Nesse intensivo aqui, a gente ontem falou sobre sound design games, a gente vai falar ainda sobre ferramentas e projetos, sobre carreira, hoje sobre produção de conteúdo em áudio, amanhã sobre produção musical. Então, fiquem comigo, tem muita coisa boa. O nosso convidado de hoje é o André Palme, que é diretor-geral da Storytel no Brasil e professor da EBAC. Ele é executivo sênior, com mais de 9 anos de experiência em conteúdo digital para a indústria cultural e entretenimento, e atualmente ele é diretor-geral da Storytel no Brasil, um dos maiores apps, aplicativos, né, globais de entretenimento em áudio. Então vamos lá. E além disso, ele é o nosso professor do curso. Vou chamar aqui ele para falar sobre produção de conteúdo em áudio, tudo sobre a era dos podcasts, como criar seu podcast, audiobook, audiodrama. Então, vamos lá, André, se você já estiver por aí, seja bem-vindo. Pode abrir seu áudio, sua câmera. Olá. Bem-vindo, obrigada por aceitar o convite da EBAC, como Imagina. sempre. Muito bacana ter você aqui ao vivo com a gente, André. Imagina, prazer é meu. É sempre legal falar desse assunto. É um assunto que eu sou apaixonado, então uma hora é até pouco para falar desse assunto. Com certeza. Ó, o espaço é todo seu, eu fico aqui na mediação. A gente vai conversando. Vamos lá. Então eu vou compartilhar minha tela aqui. Eu tenho uma apresentação para mostrar para vocês. Não sei se ela já está aparecendo, imagino que sim, né? Só que peraí, Ah, que eu fiz sim, uma estamos besteira. vendo. Fiz uma besteira aqui que eu tenho que compartilhar com som. Ah, não, peraí. Eu quero mostrar um exemplo para vocês. Bom, vamos lá. A gente, apesar do curso, o porquê o curso chama produção de conteúdo em áudio, mas a gente não está falando estritamente da parte só de produção propriamente dita, da parte de estúdio de um conteúdo em áudio. A gente está falando de uma indústria, que aqui eu estou chamando de audiotainment, tem gente que chama de audio entretenimento, tem gente que chama da indústria do áudio, mas é uma indústria que tem crescido muito nos últimos anos, e que tem muitas oportunidades de trabalho, seja exatamente na parte de produção do conteúdo propriamente dito, mas também na parte comercial, na parte de marketing, nas plataformas, nas produtoras de podcast, então, enfim, tem cada vez mais oportunidade para quem quer trabalhar nessa área. Então, a gente vai falar aqui do áudio não só como entretenimento e informação, mas também como uma profissão, como uma indústria, como um plano de carreira. E aí, para começar falando do áudio como formato, a gente não está falando de nada novo, na verdade, a gente está falando. E eu falo isso muito no curso, a gente está falando do primeiro e mais antigo formato ou maneira de transmissão de informação de conhecimento, muito antes dos livros, muito antes do rádio e absolutamente muito antes da TV e da internet. Muito antes de qualquer tecnologia que já existiu, a voz era o recurso mais importante de transmissão de conhecimento de cultura. Eu coloquei essa foto aqui da conversa em volta da fogueira, porque o áudio como formato de transmissão de conhecimento e de entretenimento nasceu lá atrás, há séculos e alguns milhares de anos, e tudo que se tinha naquela época eram duas coisas que você precisava para conseguir usar o áudio como um formato de transmissão de conhecimento e também de entretenimento. Você precisava de voz e você precisava de memória, porque também, além, não só você precisava ter
contar essa história para um grupo de pessoas como você precisava quando você recebesse essa história, armazenar isso na sua cabeça para conseguir transmitir isso para outras pessoas, para o lugar onde você morava, para, enfim, para um grupo de pessoas. Então, a gente não está falando nada de novo. O que mudou muito e absolutamente, tem mudado muito nos últimos anos, que inclusive tem permitido que essa indústria do áudio entretenimento cresça, é a maneira como a gente cria conteúdo em áudio, como a gente produz esse conteúdo em áudio, como a gente distribui esse conteúdo em áudio e como a gente divulga esse conteúdo, essas histórias. E é exatamente sobre isso que a gente vai falar aqui. Essas são as quatro grandes áreas do curso, a maneira como o curso foi organizado. Ele passa quase como se a gente pensasse numa fábrica, como é que a gente cria um conteúdo ou adapta um conteúdo em áudio, como é que a gente produz esse conteúdo, como é que a gente comercializa esse conteúdo e como é que a gente divulga esse conteúdo. Então, o curso, ele é tanto para quem está curioso por essa indústria e quer começar a entender melhor como ela funciona, como para quem está decidindo em qual parte dessa indústria quer entrar ou para quem já está em uma dessas quatro grandes áreas e quer se especializar mais para atuar ainda mais no áudio e nessa indústria. Então, assim, o que é hoje o áudio como indústria? É, basicamente, qualquer história, seja uma história real, seja uma história inventada, uma história de ficção, que pode ser ouvida, ela é áudio entretenimento. E quando a gente fala pode ser ouvida, vou dar um exemplo muito claro aqui. Existem livros, por exemplo, lindíssimos de arte. Esse é o tipo de narrativa, de conteúdo, que é muito difícil de você transpor para o áudio, porque você depende, você necessita de um apoio visual muito grande. Então, esse é o tipo de conteúdo que não serve para o áudio, ou que não funciona no áudio. Mas muitas histórias, sejam elas criadas exclusivamente para o áudio, ou vindas de outro formato, seja um livro, um roteiro de cinema, um roteiro de TV, uma peça de teatro, muitas delas podem se transformar num conteúdo em áudio. E aí tem uns números aqui interessantes. Então, por exemplo, 30% dos usuários de internet no Brasil consomem com regularidade programas em áudio. E aí a gente está falando de tudo. A gente está falando de programas, a gente está falando de podcast, de audiobooks. Eu vou falar um pouco mais dos formatos de audiodrama. Claro que a gente está falando também de música. Mas o áudio é um formato muito presente na vida de todo mundo. A gente até brinca que um audiobook ou um podcast nada mais é do que uma história de um áudio de WhatsApp que você recebeu, mais bem editado, com uma voz profissional, mas no fundo é alguém te contando uma história, seja ela uma história real, seja ela uma história de ficção. Tem uma pesquisa recente do Ibope que diz, porque muito se dizia do quanto o rádio ia sumir, ou do quanto o rádio tinha perdido força, mas o Ibope fez uma pesquisa recentemente e o número que apareceu foi muito interessante, de que 80% das pessoas no Brasil declaram que ainda ouvem rádio em algum momento da semana. Ou seja, toda semana, 8 em cada 10 pessoas que foram entrevistadas nessa pesquisa declaram que ouvem rádio, seja para notícias, seja para música, mas é uma mídia ainda muito forte. Um outro dado interessante é o quanto o podcast, o podcast também não é algo absolutamente novo, ele já existe há mais de uma década, mas o quanto ele entrou na vida das pessoas mais forte nos últimos anos. E para o Spotify, que é uma plataforma que todo mundo conhece, o Brasil já é o maior consumidor de podcasts entre todos os muitos países que o Spotify opera. E, por exemplo, para a gente falar de um outro formato, mais de audiobooks, de narrativas mais longas, entre janeiro e setembro de 2021, a gente teve na Storytel mais de 700 mil horas de consumo de conteúdo só de fantasia, só de conteúdos classificados como fantasia e ficção científica. Então, não só existe uma demanda muito grande de produção desse conteúdo, como já existe uma demanda muito grande de consumo desse conteúdo no Brasil. Existem vários artigos, tem um que eu li muito interessante essa semana, que falou quanto o fone de ouvido, conteúdos consumidos no fone de ouvido, trazem a sensação para as pessoas que estão ouvindo de uma proximidade muito maior do que outras mídias e outros formatos. Tem até declarações das pessoas que foram entrevistadas por esse artigo dizendo que elas têm a sensação de que aquele conteúdo está ali com elas, é uma companhia mesmo, não é só algo que ela está ouvindo aleatoriamente ou que ela está assistindo numa tela. Então, o áudio tem esse poder de gerar uma empatia, de ser uma companhia muito interessante. E a gente tem, como indústria no Brasil, mais de 13 aplicativos e plataformas trabalhando com áudio, sem considerar as plataformas que trabalham com música. Então, a gente já tem uma indústria bem interessante.
Eu me lembro quando eu comecei a quando eu trouxe a Storytel para o Brasil 4 anos atrás, a gente basicamente tinha que garimpar estúdios e garimpar narradores e garimpar profissionais que trabalhavam com isso. A gente, quando começou, não existiam, por exemplo, quase não existia quase nenhuma produtora de podcast. Não existiam, por exemplo, agências de marketing especializadas ou que sabiam trabalhar com conteúdo em áudio. E isso já mudou absolutamente nesses últimos anos. Então, começando em cada uma dessas 4 grandes áreas, uma coisa que é muito importante falar é sobre formato. Então, assim, eu até escrevi um artigo semana passada sobre isso, dizendo quanto o podcast no Brasil virou o Bombril do áudio, ou virou a Gillette do áudio. O que eu quero dizer com isso? Quando a gente usa o termo, isso é um podcast, a gente está falando basicamente no Brasil, no senso comum, de qualquer conteúdo que não seja música, mas que seja para ser consumido em áudio, para ser ouvido. Então, e aí você, para quem está acostumado com podcast, para quem já consome podcast, entende que dentro desse universo chamado podcast, a gente tem muitas coisas e muito diferentes entre si. Então, a gente tem um tipo de podcast que se chama MesaCast, que é o podcast mais conhecido e mais famoso no Brasil. Várias pessoas, literalmente sentadas em volta de uma mesa, conversando sobre algum assunto. Então, você tem desde Mamilos, que é um podcast muito conhecido, você tem o Bom Dia Óbvio, você tem o podcast do Mano Brown, você tem o Flow, que entrou numa polêmica há pouco tempo, você tem o Podpah. Esse é um formato muito conhecido. Mas você tem dentro do que a gente chama também de podcast, grandes reportagens de crimes, por exemplo. O Globoplay lançou o primeiro podcast original deles, chamado Pistoleiros, que é uma grande reportagem em parceria com o jornal O Globo, contando como se deu a história da pistolagem e dos assassinatos das milícias, Eu no ouvi Rio de todos Janeiro. esses que você falou, É absolutamente muito bom, né? todos. É muito Muito. bom. Então, e aí você tem, por exemplo, o que o Spotify chama de podcast de ficção. Tem um muito interessante chamado Paciente 63, que é protagonizado pelo Seu Jorge e pela Mel Lisboa, que ele, se esse conteúdo tivesse dentro de uma plataforma de audiobook, ele seria chamado de audiodrama. Então, assim, o podcast, quando a gente fala de conteúdos para serem ouvidos, a gente está no Brasil chamando a maioria das coisas de podcast, mas isso pode ser chamado de outros nomes. Para mim, não importa tanto o nome que a gente está dando para o conteúdo, contanto que ele seja uma boa história e que ele seja ouvido. Mas para dar aqui uma divisão do que a gente internamente na indústria chama, como a gente chama esses formatos, o podcast é um formato de conteúdos um pouco mais curtos. Então você tem em média 1 hora, tem podcasts de quase 3 horas, tem podcasts de 20 minutos, tem um podcast do Jornal Nexo, por exemplo, chamado Durma com Essa, que é um podcast diário de notícias, tem 8 minutos. Mas você está falando em média de conteúdos de 1 hora, que são divididos em episódios e em temporadas. Alguns deles não têm fim, eles são contínuos e toda semana ou a cada 2 semanas você tem um novo episódio. E alguns deles são organizados em temporadas. Dentro desse formato, como eu falei, existem muitas categorias ou subformatos, vamos dizer assim. Você tem o MesaCast, que são esse podcast com várias pessoas conversando. Você tem podcast de notícia. Você tem podcast de ficção. Você tem o que a gente chama de true crime, que são essas investigações sobre crimes. Então, no Brasil, você tem O Projeto Humano, você tem Praia dos Ossos, você tem o próprio Pistoleiros. Esse é um formato que ficou muito conhecido lá fora, principalmente nos Estados Unidos. E ele é um formato que você pode ter uma ou mais vozes. Podem ser vozes de um elenco fixo desse podcast, podem ser vozes de convidados. Por exemplo, o Mano Brown é sempre o Mano Brown com algum convidado, ou com alguns convidados. Aí você tem os audiobooks. Os audiobooks são conteúdos mais longos, em média eles têm 8 horas. E eles são consumidos em um único conteúdo, que pode ser dividido em capítulos. Então, diferente de um podcast que você tem episódios de mais ou menos 1 hora, no audiobook você tem um grande conteúdo, mas ele pode ser dividido em capítulos, você pode ouvir ele também de maneira seriada. E aí você tem audiobooks das categorias mais diversas: fantasia, romance, biografias, negócios, desenvolvimento pessoal, espiritualidade, aventura, infantil, conteúdo infantil. Você tem muitas categorias. E normalmente ele é uma voz, ou seja, ele é alguém te contando uma história que, na maioria dos casos, nasceu originalmente como um livro, no caso do Brasil, como um livro impresso. Mas também a gente tem casos de conteúdos que nasceram como livros digitais, como e-books, e viraram audiobooks. Aí você tem um terceiro, que é o audiodrama, que ele é uma
ele é derivado de algo que talvez vocês conheçam, chamado radionovela. A radionovela nada mais é do que a precursora do que a gente cresceu conhecendo como novela ou como telenovela. Então, a radionovela, e agora mais recentemente o audiodrama, ele é um conteúdo que tem mais interpretação. Normalmente, ele tem um elenco muito maior. Ele tem efeitos sonoros, ele tem trilha. Eles são conteúdos que têm duração mais próximas dos podcasts do que dos audiobooks. Então, você tem audiodramas de, por exemplo, o Paciente 63, ele é chamado de podcast de ficção, mas conceitualmente ele é um audiodrama. Eles são episódios de 20 minutos, 18, 20 minutos. A gente tem nessa Sortel podcasts, por exemplo, de uma hora, de duas horas. Desculpa, audiodramas de uma hora, de duas horas. Então, dentro desse formato, você tem uma concentração maior em conteúdos de ficção. Mas também existem, por exemplo, a gente fez na Storytel adaptações de peças de teatro que se tornaram audiodramas. E você tem, por exemplo, grandes reportagens. E você tem um formato mais recente que ele permeia um pouco o audiodrama, o audiobook, o podcast, porque ele é mais uma maneira como você organiza, como você mostra esse conteúdo para o seu ouvinte, que são as audioséries, que nada mais são do que séries em áudio, conteúdos seriados, muito parecidos com o que a gente se acostumou a consumir em vídeo. Então, eles são conteúdos que você divide ele por episódios, por temporadas. Então, ele é muito semelhante a séries que a gente se acostumou a assistir nos serviços de streaming em vídeo. E aí, quando a gente fala de conteúdo, da onde vêm os conteúdos em áudio? Eles vêm principalmente de livros, de roteiros de cinema e de TV, de grandes reportagens, e aí você pode ter tanto grandes reportagens, por exemplo, a gente tem, usando o exemplo da Storytel, a gente tem uma série chamada Endereços Secretos da Ditadura, que é uma grande reportagem sobre endereços que na época da ditadura no Brasil eram usados como centros de tortura, mas eles não eram oficialmente registrados, então eles eram quase que um endereço à paisana da ditadura, e ele é uma grande reportagem dividida em 10 episódios, cada episódio é um desses lugares. Então, você pode ter grandes reportagens assim, ou você pode ter artigos de jornal e revista. Por exemplo, a YouBook, que é uma plataforma também de áudio brasileira, eles têm muitos artigos de jornal que foram transpostos para áudio. Então, são artigos mais curtos. Você tem isso também vindo de revistas, por exemplo. Você tem, cada vez mais, isso é uma coisa bem legal também é uma oportunidade para quem está entrando na indústria, ideias originais, ou seja, histórias que nasceram para ser um áudio, que não eram um livro antes, que não eram um roteiro de cinema, que não eram uma reportagem, eles nasceram como um conteúdo em áudio. Eles foram escritos para serem ouvidos e não para serem lidos ou para serem assistidos. E você tem debates... O caso do Evandro é assim, né? O caso Evandro é assim. Ele nasceu para áudio, né? Depois foi para outras coisas. Depois foi, e aí você tem uma derivação. Então, por exemplo, o caso Evandro é um caso bem interessante. Ele nasceu como um podcast, depois ele foi vendido para TV e virou para vídeo, né? E virou uma série do Globoplay. A gente, eu liderei o projeto, por exemplo, liderei porque, enfim, é um projeto da Storytel no Brasil. A gente fez a biografia da Elco Maravilha. Ele nasceu como original em áudio, ele foi vendido para ser livro, ele foi lançado pela editora Todavia ano passado. E agora ele foi vendido para TV e cinema e ele vai virar um filme. Então você começa também a ver esse caminho de conteúdos que nascem no áudio e depois vão para livro ou para TV. Mas você também tem conteúdos que nasceram em TV, por exemplo, a gente tem conteúdos que vão ser lançados esse ano, que são adaptações dos roteiros de um filme transpostos para áudio. A gente lançou, por exemplo... agora no começo do ano, Cidade de Deus, narrado pelo Alexandre, que era o Buscapé no filme do Cidade de Deus. Então, esse é um conteúdo que ele nasceu como um livro, escrito pelo Paulo Lins. O Meirelles fez há 10 anos, há 20 anos atrás, já fazem 20 anos, a adaptação para o filme, para o cinema, e agora a gente trouxe ele para o áudio. Então, você tem esse também, para quem já trabalha na indústria cultural, para quem está entrando nessa indústria, você tem também essas oportunidades de trazer conteúdo para áudio, ou levar conteúdos do áudio para outros formatos. E aí você tem esses debates e conversas sobre um tema, e aí a gente está falando mais desses podcasts que a gente conhece popularmente como os MesaCasts, ou seja, as fontes de conteúdo são debates sobre um assunto, convidados, ou temas relacionados sobre um assunto. E aí os conteúdos, como eu já falei um pouco, eles podem ser criados para o áudio, eles podem ser adaptados de outros formatos, de outras mídias, ou eles podem, que é o que está começando a acontecer,
ser adaptados para outras mídias. Eles nascem como áudio, depois eles viram um vídeo, eles viram um livro, ou uma série, ou um filme. Então, isso é um caminho que tem acontecido muito com os conteúdos. Quando a gente fala especificamente de produção, a gente tem várias etapas, e aí a gente tem várias oportunidades de trabalho, de carreira e de profissão aqui. A gente tem todo o processo de pré-produção, que é a criação do conteúdo ou a adaptação de um conteúdo que nasceu já em outro formato. A gente tem a tradução de alguns conteúdos, porque você, de repente, está trabalhando com conteúdo em outra língua e você está trazendo ele para o português. Você tem a edição do texto desse conteúdo. Você tem a revisão desse texto. Você tem a criação de capa, porque todo o conteúdo que vai para as plataformas ele tem uma capa. E é extremamente importante que quem faça essas capas tenha uma expertise de como divulgar conteúdos dentro de aplicativos, porque diferente, por exemplo, de um pôster de cinema ou diferente de uma tela grande de TV, que você vai conseguir mostrar uma capa grande de um conteúdo, você está falando de capas muito pequenas, você está falando de um quadradinho ali num aplicativo. Então, essa capa tem que ser suficientemente boa para chamar a atenção, para que alguém clique nela e aí vá entender do que se trata esse assunto. E você tem todo o processo de casting de voz, ou seja, de quem é ou quem são aquelas vozes que vão dar vida àquele conteúdo em áudio. Aí você vai para a produção. Na produção, você tem a definição do estúdio. Algumas plataformas e algumas produtoras têm os seus próprios estúdios. Outras trabalham com estúdios parceiros. Esse também é um mercado que cresceu pra caramba. Você já tem muito estúdio trabalhando com conteúdo em áudio. Você já tem muitas produtoras de podcast. Aí você tem a etapa de teste do casting, porque às vezes você seleciona uma voz, testa para aquele conteúdo e ela funciona ou ela não funciona. Isso é muito comum de acontecer. E aí você tem todo o processo de gravação, de narração, de captação dessa voz, contando aquela história, ou gravando aquele podcast, ou entrevistando um convidado. E depois disso, você tem a pós-produção. E aí você tem uma edição, diferente da edição do texto, você tem a edição do conteúdo em áudio, você tem a revisão do conteúdo em áudio, você tem o que a gente chama de retakes, por exemplo. Isso não acontece tanto nos podcasts, mas acontece muito nos audiobooks. Você, às vezes, tem que regravar uma frase, regravar um trecho, e aí você tem esse processo. E você tem o processo final de masterização, que é o processo que vai transformar aquele arquivo num arquivo onde você vai disponibilizar ele nas plataformas ou nos aplicativos. Então, tem muitos processos envolvidos aqui, tem muita chance de trabalho, tem muitas profissões sendo formadas aqui. E aí, quando a gente fala, por exemplo, de uma equipe, dando um exemplo mais prático, na pré-produção você tem editores de texto, você tem revisores de texto, você tem coordenadores de produção, você tem tradutores, você tem designers. Quando você fala da produção propriamente dita, você tem engenheiros de estúdio, você tem técnicos de som, você tem diretores de áudio. Eu estou usando aqui no masculino, mas é só o nome da profissão, tá? É claro que a gente está falando de todos, todas e todes. Você tem, na pós-produção, toda a parte de edição do áudio, de revisão do áudio, os profissionais que são técnicos de som. Alguns estúdios têm esses técnicos acompanhando a gravação, outros estúdios têm esses técnicos na pós-produção. Você tem o profissional que masteriza esse conteúdo. Então, você tem muita gente envolvida nesse processo, lá na parte da criação e na parte de produção. E aí, quando você fala de distribuição, ou seja, como é que você vai tornar aquele conteúdo disponível para as pessoas e como é que você, dentro de uma plataforma, você como criador de conteúdo, você como produtora de conteúdo, vai comercializar esse conteúdo, você tem basicamente quatro grandes formatos ou quatro grandes maneiras de fazer esses acordos comerciais. Você tem a distribuição, ou seja, você produziu aquele conteúdo e você vai usar os apps e as plataformas como uma loja. Então, normalmente, esses acordos eles não são exclusivos. Do mesmo jeito que você ouve o Mamilos, por exemplo, no... Mamilos agora eu não sei, posso estar falando uma besteira porque teve uma época que eles eram originais ou não. Mas, por exemplo, usando um outro exemplo, Nerdcast. O Nerdcast é um podcast que você ouve no Spotify, mas você ouve na Deezer, você ouve na Apple, você ouve na Amazon, você ouve no Google, ou seja, ele está distribuído em todas essas lojas. Aí você tem um formato de licenciamento, que é um formato onde você licencia aquele conteúdo, aquele direito para uma determinada plataforma. Normalmente, nesse caso, a plataforma investe no conteúdo, produz esse conteúdo,
Aí você tem um modelo de exclusividade que é parecido com licenciamento, mas ele pode ser uma exclusividade por um certo período, ele pode ser uma exclusividade por um período mais longo. E você tem os conteúdos originais que são que as plataformas buscam os criadores de conteúdo para criar uma história para áudio. Uma história que não existe em outro formato. Quando você fala de modelos de negócio, você está falando ou de assinatura, que é o que a gente conhece como, como os aplicativos tipo Spotify, a Netflix, a Amazon Prime, a Storytel. São aplicativos onde você paga um valor fixo por mês e você tem acesso àquele conteúdo. Você tem modelos, plataformas que optam por um modelo à la carte, ou seja, você compra unitariamente aqueles conteúdos. E tem um terceiro modelo, que é um híbrido entre o à la carte e a assinatura, que você paga um valor fixo por mês. Esse valor fixo por mês te dá direito a um crédito, e com esse crédito você resgata um, dois, três títulos por mês. E aí você tem, dentro das plataformas e dos aplicativos, você tem as plataformas híbridas. Então, de novo, Spotify é o melhor exemplo deles. Você, dentro do Spotify, você tem tanto música quanto conteúdos de áudio e entretenimento. Você tem as plataformas só de audiobook, você tem as plataformas só de podcast. A gente não tem, no Brasil, nesse momento, uma plataforma, por exemplo, exclusiva de audiodramas. Os audiodramas permeiam essas plataformas todas. Então, nesta área também comercial, você tem muitas oportunidades, desde advogados que têm que lidar com direitos autorais e propriedade intelectual. Você tem pessoas, agentes, você tem produtoras de podcast que investem naquele conteúdo e aí fazem os acordos comerciais com as plataformas, com os aplicativos. Você tem as oportunidades de trabalhar dentro das próprias plataformas e dos aplicativos. Você tem a possibilidade de criar conteúdo e vender, comercializar esse conteúdo com as plataformas ou através de agentes e de produtores. Então, nessa grande área chamada distribuição ou comercialização, você também tem muitas possibilidades. E, por último, mas não menos importante, a divulgação. Ou seja, aqui a gente está falando de marketing, de PR, de assessoria de imprensa, de como você divulga esse conteúdo em áudio. Aí, normalmente, assim, os canais que a gente mais usa são as redes sociais, os influenciadores, a mídia paga, ou seja, os anúncios que você faz dentro, por exemplo, de Facebook, Google, TikTok, o YouTube e a Twitch, a gente usa muito essas plataformas para fazer live, a mídia offline, que agora está começando a voltar, ou seja, os outdoors, as mídias de relógio, o que a gente chama de out of home, tudo que você vê de propaganda física e offline fora de casa, a própria imprensa. Então, você tem tanto oportunidades aqui de trabalhar com um profissional de marketing e comunicação nas plataformas e nos donos de conteúdo, mas também numa assessoria de imprensa que vai começar a atender uma plataforma de áudio, como um influenciador, dentro das redes sociais, dentro de uma empresa que trabalha com mídia offline, por exemplo. Então, tem muitas oportunidades aqui. Nos canais internos das próprias plataformas e dos aplicativos, então você tem toda uma parte de curadoria dentro de todos esses aplicativos, e são profissionais que fazem isso. Você tem toda a área de CRM, ou seja, de relacionamento com os clientes. Se você assina uma plataforma, provavelmente você recebe e-mails, você recebe sugestões de títulos, você dentro do aplicativo recebe mensagens. Isso tudo é feito por profissionais que estão ali trabalhando esse conteúdo, divulgando esse conteúdo. E aí, como formato de divulgação, você tem o próprio áudio, ou seja, a gente usa muito o áudio como o próprio meio para a mensagem que a gente quer levar de um conteúdo em áudio. Então, é aquela frase velha da publicidade que o meio é a mensagem. A gente usa muito o áudio para divulgar o próprio áudio. Mas a gente também usa plataformas de vídeo, a gente também usa texto, a gente também usa eventos, usava antes da pandemia, e aí provavelmente vai voltar a usar daqui para frente. Então, você tem todo um universo para profissionais de marketing e comunicação e que a gente ainda tem, isso é uma coisa interessante para quem trabalha nessa área, ainda existem pouquíssimos profissionais especializados em trabalhar marketing e comunicação de conteúdos em áudio. Esse é uma área super nova, então ainda tem muito pouca gente, então essa é uma oportunidade muito legal para quem quer trabalhar com marketing e comunicação e começar a trabalhar com áudio, porque ainda existe pouca gente trabalhando, pouca gente especializada em trabalhar. E aí eu queria mostrar para vocês, antes de eu parar de falar, que eu falei bastante, um exemplo do que é usar uma plataforma de vídeo para divulgar um conteúdo em áudio.
é um filme que a gente fez para divulgar o Harry Potter. A gente lançou Harry Potter em português pela Storytel durante o ano passado, o primeiro semestre inteiro. Ele é narrado pelo Ícaro Silva, e aí eu quero mostrar um vídeo, é um vídeo de 3, 4 minutos, mas que é muito legal como um exemplo de como a gente pode usar o vídeo para divulgar um conteúdo em áudio. Vou colocar ele aqui, vamos ver se ele roda direitinho. Tá sem som, André. Tá sem som? Então, peraí. Deixa eu fazer. Eu vou, então, parar de compartilhar e compartilhar de novo, vamos ver se ele funciona. Vamos lá. Estamos aqui. Pode dar um som. E agora? Nada de som? Continua sem som. A gente tinha testado, tinha dado tão certo. É, pois só porque a gente está falando de áudio, não. Mas eu vou passar o vídeo de qualquer maneira, porque dá para vocês verem o vídeo. Depois, quem quiser, eu posso passar o link. Você colocou naquele Share Sound lá? Você clicou nele? Coloquei. Que estranho. Coloquei. Será que eu tenho alguma outra coisa que eu deveria fazer aqui? Não, sente dizer. Não, né? É a única. Vamos tentar explorar aqui. É a única aqui. Coisa que eu sei. Certo. É. Share Screen. Vamos ver se ele está aqui. É, acho que não. Mas eu vou passar o vídeo, e aí quem quiser, eu passo o áudio. Mas só eu posso ir comentando aqui, aqui a gente, já que vocês não estão ouvindo, aqui a gente tem uma trilha, e aí a gente colocou o Ícaro narrando, esse para quem não conhece, esse moço é um ator, mas para quem não conhece, esse é o Ícaro Silva, ele narrou todos os livros de Harry Potter. E aqui são... E agora são trechos do próprio Harry Potter. Ele narrando trechos dos livros. E aí esse filme é para divulgar justamente os audiobooks do Harry Potter. Então ele é um vídeo que foi para o YouTube e vários lugares. E aí são cenas que fazem alusão à história do Harry Potter, quando ele recebe a carta de Hogwarts, quando tem o chapéu seletor, vocês vão ver mais pra frente. Se vocês forem no YouTube da Storytel, tem pequenas partes desse vídeo, essas cenas cortadas, vocês conseguem assistir. Mas quem quiser, eu posso disponibilizar o link do vídeo inteiro também. Parece que que boa parte das pessoas aqui já viram esse vídeo. Eles estão falando aqui, eu já vi no YouTube, eu já vi esse programa em algum lugar, já vi esse trailer, sempre esses completos quando aparecem na propaganda. É conhecido esse vídeo da galera. Esse vídeo é muito legal. E é isso, foi uma maneira de... Como é que a gente divulga um conteúdo em áudio usando uma plataforma de vídeo. Como é que a gente faz o marketing disso? Então, a gente está usando trechos gravados do audiobook, trechos narrados, com esse apoio visual, que é um apoio visual que a gente não tem no audiobook, quando você está ouvindo o audiobook, né? Você está só ouvindo aquela história. Essa é uma cena bem conhecida também, que é quando o chapéu seletor escolhe para qual escola de magia você vai. E todo mundo passa por isso, o Harry passa por isso e tal. Aí vocês não estão ouvindo, mas o Ícaro está fazendo justamente a voz do Chapéu Seletor. Porque o Ícaro faz todas as mais de 300 personagens dos 7 livros. É um trabalho gigantesco. E aqui a gente fez uma brincadeira com a capa da invisibilidade, que é uma coisa também que tem em Hogwarts, que eles usam para poder andar pela escola e tal. E
E já que muita gente já viu, eu vou cortar ela aqui para a gente poder ter mais tempo para perguntas e para quem quiser falar alguma coisa. Aqui eu vou deixar essa tela aqui estão os meus contatos. Se vocês acharem que eu posso ajudar de alguma maneira, se vocês tiverem alguma dúvida, se vocês quiserem entrar em contato, se vocês quiserem trocar uma ideia, está aqui meu e-mail pessoal, está aqui o meu site. Além, eu tenho esse curso de EBAC, tenho também uma newsletter mensal que eu falo sobre áudio, sobretudo relacionado ao universo do áudio. Eu sou colunista também no Publish News e no Cast News, que são dois sites, um mais voltado para o mercado editorial, um mais voltado para o mercado de podcast. Então, vocês também encontram meus artigos lá e vocês me acham no LinkedIn e no Instagram com esses arrobas, bem fácil. Ou Palme, ou André Palme, não tem muito segredo. É bem fácil. Acho que era isso que eu queria falar, porque acho que a ideia aqui é dar um panorama geral do que é essa indústria e do quanto esse curso pode te ajudar a entender melhor essa indústria e aprofundar o seu conhecimento, caso você já trabalhe nela. Além, eu sou professor do curso e dou a maior parte dele, mas a gente tem convidados muito legais também em determinadas partes do curso. Então, sou suspeito para dizer, mas ele é um curso muito completo para falar da indústria do áudio, da indústria do áudio entretenimento. Perfeito, André. Tem algumas perguntas aqui para você, então eu vou sugerir que você beba uma água, dê uma respirada. Eu vou falar com eles justamente sobre o curso e a gente volta em 5 minutos para responder essas perguntas deles aqui. Tá ótimo. Eu posso deixar essa tela aqui ou você quer que eu tire? Eu vou colocar uma por cima, se tudo bem, então, se não for um problema para você. Nenhum problema. Vamos lá. Galera, vamos lá. O André volta rapidinho, prometo. Coloquei, já salvei todas as perguntas de vocês. Coloquei um quiz aí de uma informação bem legal que o André passou para nós, que é qual é a maneira mais antiga de transmitir uma informação. Parece óbvio, né? Mas tá aí. A, jornal; B, áudio; C, rádio. Então, respondam aí para mim no chat, quem está comigo ligado até agora. Enquanto isso, queria mostrar para vocês, dar uma olhada no mercado dos podcasts, como o André já muito bem falou, mas é um mercado super aquecido. Eu mesma sou super viciada em podcasts, ouço todos os dias. E aí a gente percebe que tem uma profissionalização, um crescimento das plataformas, consumo também. Então, olha só. E também tem aqui um salário que a gente pesquisou no Glassdoor, um salário inicial, claro, que a gente tem certeza que vocês poderiam aumentar com o network de vocês, mas um salário inicial de R$ 2.030 para um produtor de conteúdo em áudio. Todo mundo muito ligado, respondendo B aqui para mim, e também a nossa lista de habilidades que eu coloquei lá no começo. Vocês lembram que eu falei com vocês mais cedo? Então, agora eu queria contar como é que esse curso, pensado e idealizado pelo André, e aqui vendido pelo EBAC, né, com todo o suporte do EBAC, ele é pensado para você conquistar essas habilidades, esse mercado, essa carreira, esse salário. Então, vamos lá. No nosso curso de produção de conteúdo em áudio, vocês vão aprender a criar narrativas e roteiros para audiolivros, podcasts e audiodramas. Então, vocês vão aprender a criar histórias em multiformato. Vocês também vão descobrir técnicas e estratégias para dar vida aos seus programas de áudio, não apenas criá-los, mas dar vida para eles. Vocês também vão entender como escalar a sua produção e dominar as principais etapas de pré e pós-produção. O André falou um pouquinho aqui, no curso é mais aprofundado. Vocês também vão descobrir como traçar estratégias para angariar anunciantes e monetizar os seus programas. E vão aprender a planejar uma produção de áudio completa, desde a criação do formato do conteúdo até a venda desse conteúdo. Então, vocês vão aprender de um lado ao outro, de ponta a ponta, como é que faz isso. E ainda vão ver como se desenvolve, como se trabalha e como conquista oportunidades nesse mercado de áudio. É um curso bastante completo, eu tenho certeza que vocês vão gostar. Se vocês gostaram do André, vão gostar ainda mais do curso. E vocês vão aprender tudo isso com mais de 24 horas de videoaula, divididas em 6 módulos para facilitar o seu aprendizado. É um curso completo para quem, de fato, quer começar a entrar na era dos podcasts, quer ser um podcaster ou um produtor de podcast. E você vai aprender tudo isso com o nosso professor, com o André Palme, que eu nem preciso dar aqui o currículo, porque vocês já ouviram ele falando e espero que vocês tenham gostado. Rotina do curso para caber na sua própria rotina. Você pode acompanhar do computador, do tablet, do celular,
no momento que achar mais propício, no seu tempo, na sua disponibilidade, a partir do momento que você compra, você tem acesso vitalício ao nosso curso a partir da data da matrícula. E aí você vai desenvolvendo atividades, recebe feedback dos nossos tutores e, ao final, sempre tem projetos de conclusão para enriquecer o seu portfólio. Assim como a Beatriz, aqui do Design Gráfico, que fez esse trabalho para a Mário, e a Roberta também, que fez esse trabalho aqui para enriquecer o portfólio dela. E hoje vocês vão ter acesso a tudo isso, esse curso, esse super curso legal. Esse é um dos cursos que eu quero fazer aqui, Debaque, de produção de conteúdo em áudio, que eu adoro muito podcast. E vocês vão ter acesso a tudo isso por 50% do valor total. Então, um curso de R$ 3.650 que está saindo hoje por R$ 1.825. Tenho certeza que vocês vão gostar. E se vocês entrarem aqui no Debaque, vocês vão ter acesso, além do nosso curso, a todo o nosso suporte como centro de carreiras, que te ajuda a escrever currículo, preparar portfólio, se preparar para a próxima entrevista. E ele atende os cursos com mais de 30 horas aulas, todos os alunos e alunas com mais de 30 horas aulas. Comprou nosso curso, você vai receber, comprou e finalizou, claro, né? Você vai receber esse certificado bonitão aí, com seu nome e sobrenome, informações, enfim, assinatura EBAC, que é válido esse certificado para você apresentar para as empresas. A gente está facilitando aqui ainda mais. Se a grana estiver apertada, condição imperdível, você parcela esse valor em até 12 vezes sem juros. É uma super promoção. Então, gente, olha só, não perde essa oportunidade. Cada dia aqui do nosso intensivo, a gente vai dar um desconto diferente. O de amanhã é diferente. Então, clica, garante o curso. É um curso muito, muito, muito legal. Pode clicar sem medo, não vai te matricular automaticamente, nem contratar nenhum serviço, a não ser que você queira. Ao clicar no botão, você vai só sinalizar para o que você estava aqui e garantiu o seu desconto. Olha só, eu disse que tinha brinde, né? Então, brinde. Brinde número um é: se você comprar um curso, você ganha outro curso. São dois cursos. Você vai ganhar esse curso de plano de carreira, que é pensado para te ajudar a planejar o seu futuro profissional. E tem mais. Quem quer se matricular agora ganha um mês de acesso gratuito à plataforma da IF English Live, com 16 níveis reconhecidos internacionalmente. Indispensável para quem quer se envolver aí em vários projetos, vários podcasts. Olha só, gente, é só preencher o cadastro. Antes de chamar o André aqui para responder, eu vou mostrar para vocês como é que preenche esse cadastro e como vocês não se matriculam automaticamente. Eu sei que às vezes a gente está em alguma coisa online, tem medo de clicar e se matricular automaticamente. Isso não vai acontecer, prometo, e vou provar para vocês. Clicou aqui, tem o desconto. Você vai colocar um nome válido, vou pôr o meu mesmo, tudo bem. Colocou um nome, um e-mail e um celular válido. E se inscreveu. Opa. A partir do momento que você se inscreve, você já está em contato com a nossa equipe já sabe que você esteve no evento e garantiu o seu desconto. Então, eles vão entrar em contato com vocês, vão tirar todas as dúvidas de vocês e apenas se você estiver seguro, aí sim você clica para finalizar a matrícula. Caso contrário, você só garantiu o desconto de hoje. Então, vamos lá, depois de tudo isso, de todas essas informações, eu vou trazer o André de volta para dar ainda mais certeza que vocês querem fazer esse curso aqui, para o André responder as perguntas de vocês. Então vamos lá, André, responder as perguntas deles aqui. Bora lá. Primeira pergunta que eu tenho aqui hoje é do, deixa eu ver, Fábio Barros. Pergunta: a parte da edição-produção, para ser locutor nessas plataformas de áudio, é necessário ter um DRT em dublagem, teatro, ser profissional da voz? Ele pergunta isso porque ele é radialista de formação. Não é necessário ter DRT. O que não significa que ter DRT é algo ruim, mas para podcast e para audiobooks não é uma condição excludente se você não tiver DRT. A gente trabalha tanto com vozes que já estão no mercado há muito tempo, quanto a gente trabalha com vozes que estão começando. E, por exemplo, a gente tem casos de autores que narraram o próprio conteúdo. Esses autores não eram ou não são vozes profissionais. Claro que quanto mais você trabalhar a sua voz, quanto mais você conhecer a sua voz, quanto mais você entender de técnica vocal, quanto mais você se especializar, melhor você vai ser para o mercado. Você vai ser uma voz melhor para o mercado. Mas não é uma condição, o DRT especificamente não é uma condição. A gente trabalha muito com atores de teatro, mas a gente também trabalha com narradores, com dubladores,
com vozes novas. A gente trabalha com vozes de uma maneira geral. Podcast mais ainda, porque você tem muitos podcasts onde o dono da ideia é a própria voz. Então, muitas vezes, não é uma voz profissional. É uma voz que tem uma ideia e que colocou um podcast para rodar. Perfeito, André. Perfeito. Jéssica Lopes. Ela pergunta o seguinte. O pesquisador musical, ele consegue trabalhar nesse mercado? Por exemplo, na busca de trilha ou até mesmo na criação de um set para um audiomente? Consegue, consegue. A gente tem projetos, por exemplo, que demandam trilha ou que demandam um trabalho de sound design e a gente trabalha com profissionais da música ou com profissionais de estúdios ou com engenheiros de som, com profissionais de áudio de uma maneira geral. Então, sim. E aí o Marco Arelli tem uma pergunta parecida. Ele pergunta se o sound designer ele é muito usado para editar voz, tirar ruídos e acrescentar ambiência em um podcast. Então, sim, né? A resposta é sim. Sim. O que acontece é, quando a gente... Voltando para os formatos, o audiodrama, que é esse conteúdo que tem mais exploração de textura, de paisagem sonora, ele não é o formato que é mais produzido. E aí é por uma razão muito simples, ele é o formato mais caro para ser produzido. Então, ele é um formato que tem crescido, mas ele não tem o mesmo volume de conteúdos lançados que tem, por exemplo, de podcast ou de audiobook. Mas isso não significa que o profissional de sound design não pode trabalhar nesses outros formatos, pelo contrário. Então, a gente tem muita gente trabalhando como sound designer que atua em podcast e atua em audiobook. Perfeito, André. Próxima pergunta aqui é da Roberta. Qual foi o programa utilizado para a produção desse vídeo propaganda? Olha, esse vídeo foi feito por uma produtora de cinema, então eu não sei te dizer exatamente qual foi o programa utilizado, mas ele foi feito por uma produtora de cinema. E aí o Thiago perguntou, mas vocês fizeram marketing para plataformas de áudio também, pois ele lembra de ter ouvido em algum aplicativo de música. A gente fez Spotify, se não me engano, na época do lançamento do Harry Potter. E Nerdcast é um parceiro, sempre faz, teve vários podcasts que divulgaram, então sim, provavelmente você também não só assistiu, mas ouviu essa propaganda. Cristiane, quais os principais aplicativos para criar podcast? Como escolher a plataforma para distribuir os mesmos? Olha, vou começar pelo final. A maioria das plataformas tem um processo super simples de upload do seu podcast. Então, tem um termo chamado RSS Feed, que é como se fosse um FTP para quem navega um pouco mais na internet, mas ele é algo super simples. E aí você tem agregadores, por exemplo, tem um programa chamado Podbean, eles têm um plano gratuito, que você pode subir o seu arquivo de podcast ali e ele distribui para todas as lojas. É sempre bom lembrar que para o seu primeiro episódio de podcast, normalmente as plataformas demoram um pouco mais para subir. Então, eu já vi muita gente dizer, não, eu vou lançar meu podcast na quinta-feira e subiu quarta à noite e de repente era quinta-feira e o Spotify não tinha colocado no ar ainda, porque os primeiros episódios, ou o primeiro episódio, não os primeiros, ou o primeiro, ele sempre demora um pouco mais para subir. Então, uma tática que muita gente usa é subir um trailer como primeiro episódio, para depois você poder cumprir o cronograma que você se dispôs a fazer. Mas todas as plataformas são bem fáceis de subir. Para produção de podcast, aí eu não sei exatamente que parte do processo ela está querendo saber, mas, por exemplo, você tem desde softwares free, tipo Audacity, por exemplo, que é um software gratuito que você consegue gravar separado por canais e que é bem simples de usar, até softwares tipo Pro Tools, que são mais profissionais e que vai demandam uma experiência no software para ser usado. Mas tem o Squadcast, se não me engano, tô tentando lembrar o nome dele especificamente, que é uma solução, inclusive, para você gravar remoto, porque hoje também tem isso, muito podcast grava remoto e você tem que ter uma qualidade técnica para dar a sensação de que está todo mundo ali na mesma sala. Eu já gravei podcast pelo Zoom, por exemplo, porque você consegue, se você tiver um plano do Zoom, que é o primeiro pago lá deles, você consegue separar, inclusive, as vozes por canais diferentes e gravar separado. Eu já gravei podcast no Google Meet, eu já gravei podcast presencialmente. Então, assim, não é o software, óbvio, que é legal você ter um software interessante, que você consiga editar, que você consiga separar os canais das vozes, que você consiga inserir outros
se você quiser inserir vinheta, trilha, sound design, alguma outra coisa. Mas ele não é um impeditivo. O podcast tem essa coisa, o audiobook menos, mas o podcast tem essa coisa também da informalidade. Então, você não precisa esperar ter um software ideal para você começar a fazer um podcast. Você consegue fazer um podcast com a maioria dos softwares de gratuitos de áudio que existem. O Audacity é um exemplo. Mas, como eu disse, eu já gravei podcast pelo Zoom. E para quem ouvia no final, se você tem uma pós-produção legal que edita legal esse podcast, ninguém sabe se você está num estúdio ou se você está no Zoom. Perfeito, André. Últimas perguntas aqui da Roberta. Ela pergunta o seguinte, a respeito dessa produção, quanto tempo foi necessária? Qual parte geralmente demora mais? O pré, a produção ou pós-produção? Putz, isso varia muito. Por exemplo, Harry Potter, a pré-produção durou 6 meses. Porque a gente tinha toda uma escolha de casting, foram mais ou menos 50 vozes até chegar no Ícaro, até o Ícaro ser aprovado como a voz de Harry Potter. Então, você tem casos onde a pré-produção demora muito. Se você está falando, por exemplo, de um conteúdo original em áudio, você tem que levar em consideração que a história vai ser criada, aí ela vai ser editada, aí ela vai, ela volta, aí ela é revisada. Se você está trazendo conteúdo de fora, você tem tradução desse conteúdo, isso pode demorar. Então, você pode ter uma pré-produção mais demorada ou você pode ter uma pré-produção super rápida, porque, por exemplo, você receber um conteúdo pronto para ser gravado, você não tem muita pré-produção ali. A produção, a gente sempre faz sessões. Podcast, normalmente, você vai numa batida só e você não tem... Para cada episódio, você tem, normalmente, uma sessão. Quando você fala de audiobook, a gente faz sessões não mais do que 3 horas, por uma questão de cansaço de voz mesmo. Então, você tem, normalmente, 3 horas de gravação se tornam 1 hora editada. Se você está falando de vozes profissionais e muito acostumadas a gravar, 3 horas viram 2 horas. Então, se você vai gravar, por exemplo, um audiobook, que veio um conteúdo que veio de um livro de mais ou menos 100 páginas, você precisa de mais ou menos... A cada 30, a conta é que mais ou menos 30 páginas viram 1 hora de conteúdo, quando a gente está falando de audiobook. Então, você está falando de 100 páginas, você está falando de mais ou menos 3 horas, está falando de mais ou menos 3 sessões. Então, a gente diz que um livro, um audiobook, normalmente, de você ter o conteúdo pronto para gravar, você ter o arquivo final, é um processo de 2 a 3 semanas. Podcast é mais rápido. Podcast, normalmente, o que se faz é gravar numa semana e editar para ele ser lançado na semana seguinte. A pós-produção também. Se você está falando de um podcast, a pós-produção é menor. Porque você tem edições e alguns cortes, você tem vinhetas. Se você já tem essa vinheta pronta para toda a temporada, você tem a aplicação dessa vinheta. Se você está falando de audiobook, aí você tem um processo um pouco mais demorado, porque você vai ter que editar esse conteúdo, revisar esse conteúdo, ver se o que foi gravado bate com o texto. Aí talvez você tenha que regravar algumas frases, que é aquilo que a gente chama de retake. E quando você fala de audiodrama, você tem uma pós-produção maior, porque você tem aplicação de sound design, de trilha, você tem todas essas texturas de som, você tem a paisagem sonora que tem que ser montada, então a pós-produção é maior. Então depende um pouco do formato, mas também depende um pouco do projeto. O Harry Potter foi isso, foram quase 6 meses de pré-produção, quase 1 ano de gravação e quase 6 meses de pós-produção. Então é um projeto que tomou quase 2 anos. Mas você tem podcasts que você faz da ideia ao primeiro episódio no ar em 2 semanas. Então, varia muito, varia um pouco pelo formato, mas também não só o formato, varia também pelo projeto. Perfeito, André. Últimas perguntas aqui. Thiago Soares, o marketing de vocês é interno, o marketing da Storytel? Da Storytel, ele é híbrido. A gente tem uma equipe de marketing interna, no Brasil, a gente tem uma equipe de suporte global, que fica na Suécia, em Estocolmo, e a gente tem equipes agências e parceiros que atuam localmente com a gente. Então, é um híbrido entre um time global, um time local, e parceiros locais, agências, assessoria de imprensa, agência de influenciadores. Então, é híbrido. No nosso caso, é híbrido. Na maioria das plataformas, é híbrido, na verdade. Conheço pouquíssimas plataformas que fazem absolutamente tudo dentro de casa. Pergunta dupla aqui do Rafael, para a gente ir caminhando para o final. Qual mesa de som é mais adequada para transmitir o programa e se os microfones apenas direcionais ou tem algum shotgun, acho que é isso, para ambiência?
Olha, pode para audiobook a gente grava dentro de cabine. Então ele é um microfone menos duro que a gente diz, né? A gente, por exemplo, usa esses microfones para gravar, desculpa, para gravar audiobook. Porque o audiobook tem uma estética sonora muito limpa, muito, não permite nenhum ruído, não permite nenhum som. Então a gente, os narradores já sabem, inclusive, que não entra, que você não pode entrar com coisa que tenha zíper, que você não, que a cadeira é uma cadeira que não faz barulho, que você não entra com celular, que você não se alimenta, não come determinados alimentos antes de gravar, porque isso pode dar um nham, nham, nham na voz. Então tem toda uma preparação, porque o audiobook tem uma estética muito limpa de áudio. Nesse caso, a gente usa os podcasts, eu estou aqui na minha cabeça, Neumann, a marca que a gente usa. Mas tem Sennheiser, tem Shure, tem várias marcas. Para o podcast, a gente usa um microfone da Shure, que eu não me lembro exatamente o nome agora. É uma sigla, não vou me lembrar. Que ele é um microfone um pouco mais duro, porque a gente tenta justamente anular um pouco mais de ambiência, porque no caso da Storytel, quando a gente não tem gravado podcast agora, mas a gente gravava num estúdio que é também uma sala de reunião. Então você não tem uma limpeza, uma pureza tão grande de sala, e você acaba tendo um pouco de ambiência de som de sala no podcast. Mas ao mesmo tempo é um formato que permite um pouco mais. E mesas de som a gente grava numa mesa profissional, mas nada de outro mundo, não é uma mesa de som de estúdio de música, que basicamente o que a gente precisa são de canais separados para plugar os microfones, então não é nada muito muito absurdo, é uma mesa que se conecta no computador para a gente poder gravar. No caso da Storytel, a gente usa o Pro Tools como software para fazer a captação. E essa mesa tem canais separados para os microfones, normalmente dois, três, a gente já gravou até com cinco microfones. A gente já gravou, inclusive, nesse setup com uma pessoa em Londres gravando pelo Skype. Então, você também consegue fazer esse tipo de captação. Então, não sei se eu respondi exatamente tecnicamente a pergunta dele, mas se você tiver alguma outra dúvida também e quiser me mandar direto, eu te mando os nomes dos microfones, que eu sinceramente não sei eles de cabeça. Perfeito, André. Penúltima pergunta aqui do Kevin: se no podcast ao vivo, como é que não tem como fazer a pós-produção? É isso? Ou faz pós-produção? Como é que faz? Quando a gente fala de podcast ao vivo, a gente está falando, claro, não, você não tem edição, você está rodando ali o que está acontecendo naquele momento. Mas o podcast, como um formato de áudio, ele, com raríssimas exceções, é um formato ao vivo. O que tem acontecido muito é o que a gente chama de videocast. Então, por exemplo, o Flow faz isso, o Podpah faz isso, alguns outros podcasts fazem isso, que é um setup de vídeo com o podcast. Então, o Podpah e o Flow fazem muito isso ao vivo. Eu tenho as minhas ressalvas de chamar isso de podcast. Para mim, isso é um produto de vídeo. Inclusive, eu ouvi um podcast que tinha o diretor executivo do Podpah, e ele diz que eles são uma empresa de entretenimento ao vivo. Então, eles exploram o áudio, mas eles exploram o vídeo. Então, quando você está falando de uma transmissão ao vivo, claro, você não tem edição. Mas a maioria das edições ao vivo são edições de videocast. Que, de novo, na minha humilde opinião, a gente não está falando de um produto de áudio, a gente está falando mais de um produto de vídeo, que tem uma distribuição posterior em áudio. Então, nesse caso, não, você não tem edição, porque nem seria possível. Você tem, obviamente, um técnico de som na sala, ajustando o que pode melhorar de ganho de voz, de ambiência, de som de sala, mas você não tem os cortes, as edições e tudo mais. André, última pergunta. Eufrides Júnior, jornalistas como eu podem trabalhar como editores de texto ou revisores nessas áreas, mas é fácil frilar nesse setor? Podem trabalhar também como tradutores, podem trabalhar com tudo relacionado ao texto. Fácil ou difícil, acho que é uma questão mais complexa. Existe muita demanda. E aí, com uma pesquisa no Google, você acha o contato dessas plataformas, ou até depende diretamente nas redes sociais, e você pode se oferecer como um profissional para frilar
para esses projetos. O que eu posso dizer pela experiência da Storytel, não posso falar pelas outras plataformas, mas a gente sempre tem demanda de tradução, de revisão e de edição de texto. Quando você fala da revisão na pós-produção do áudio, aí a gente já está falando de alguém que tem um conhecimento técnico do áudio, porque aí a gente não está falando só da revisão do texto, a gente está falando de uma revisão também e de uma edição que vai levar em consideração aspectos do som. Se o áudio teve problema, se você teve ruído, se você teve puff, se você teve chiado. Mas, claro que olhando o texto também, porque, por exemplo, você tem que olhar quem faz a revisão do áudio na pós-produção, tem que, por exemplo, olhar se aquilo é um audiobook, se, de repente, o narrador pulou uma página inteira, ou pulou um parágrafo, ou falou uma frase errada. A gente já teve casos, por exemplo, de uma frase, de uma expressão, era um prato coreano, uma comida, um prato coreano, que ele escrito, ele não tinha nenhuma... Ele era uma palavra, assim, estrangeira, você não entendia muito. Mas quando você falava aquela palavra, ela ficava muito esquisita. E ela parecia uma coisa meio sexual, assim. E a gente teve que ir para a editora e dizer, olha, essa palavra aqui, quando ela é lida, ela não é um problema, mas quando ela é narrada, ela fica muito esquisita. A gente pode trocar para um outro nome semelhante? Aí eles acharam lá, consultaram o autor e trocaram. Então você tem esse tipo de edição, que é uma edição de áudio, mas que está olhando o texto e dizendo, putz, isso aqui não está ficando legal, essa palavra aqui pode ser trocada. Ou desde você ver, por exemplo, se o nome e a pronúncia de um personagem com um nome estrangeiro, por exemplo, que apareceu no primeiro capítulo, se no final desse conteúdo ele também está sendo pronunciado da mesma maneira, ele está sendo pronunciado de maneira correta. Então, mas na pós-produção do áudio você tem uma exigência maior do conhecimento técnico de áudio. Na pré-produção e no texto, não. Aí você está falando de profissionais de texto. Então, a gente tem editores de livro, a gente tem jornalistas, a gente tem profissionais de letras, a gente tem uma infinidade de pessoas que trabalham com a gente, que trabalham com outras plataformas também, que são profissionais de texto. Então, isso absolutamente. Você pode trabalhar com toda certeza. André, muito obrigada por ter respondido todas as nossas dúvidas e questões. É sempre muito bom falar com você, assim, ainda mais para quem é fã dos podcasts, descobrir um pouco sobre os bastidores, é maravilhoso, assim. Espero que você volte de novo. Você já esteve comigo uma vez, espero que você volte ainda muitas vezes. Obrigada por disponibilizar seu tempo. Eu acabei de te seguir no Instagram e vi que você acabou de casar, então parabéns, seja muito feliz. Seja muito feliz, André, e obrigada por ter aceitado o nosso convite aqui debaixo. Imagina, obrigado vocês. E se alguém ficou com alguma dúvida, enfim, se eu não conseguir responder exatamente o que vocês estavam perguntando, me manda mensagem, me manda e-mail, me procura nas redes, que aí a gente bate papo. Perfeito. Eu fico com eles mais um pouquinho, mas muito boa noite, André. Até mais. Valeu, gente. Obrigado. Tchau, tchau. Galera, fico mais um pouquinho com vocês. Prometo que eu já libero vocês aí, que já é tarde aqui. Vamos lá no nosso termômetro EBAC para vocês darem o feedback do evento, para que a gente continue trazendo eventos com a mesma qualidade, com esse grau de qualidade. Então, de 1 a 10, coloquem aí para mim o quanto vocês gostaram desse evento. Lembrando também, se alguém tinha dúvidas, eu espero que vocês não tenham mais, então é o último momento para clicar, garantir, fazer um curso aqui no EBAC com o André, toda a estrutura do EBAC e ter o André como professor. Então clica aí, garante o seu desconto, aproveitando para lembrar que a EBAC também trabalha com equipe, então se você quiser trazer sua equipe aqui, a gente emite NF para pessoa física e jurídica. Se vocês ficaram com alguma dúvida e precisarem entrar em contato com o EBAC, por e-mail, info@ebac.ar.br, pelo telefone fixo 11 3030 3200, pelo WhatsApp 11 4200 2991. Muito obrigada pelos ótimos 10 aqui de vocês, 10 de 10, Danilo, maravilhoso. Muito obrigada pela avaliação de vocês. Lembrando, certificado de participação, preencher o formulário que está aí no chat, você vai receber o seu certificado de participação em até 10 dias úteis no seu e-mail. Então, fiquem tranquilos que em até 10 dias úteis está aí no seu e-mail. É o formulário que está aí, só precisa preencher uma vez. Mesma coisa para a bolsa, preencheu o formulário, sinalizou interesse, respondeu a pergunta, a nossa equipe vai avaliar e na sexta-feira, eu divulgo aqui o resultado, o sortudo ou a sortuda que ganhou essa bolsa de estudos no curso de Sound Design para estudar aqui com a gente gratuitamente. Lembrando,
Também convido vocês a voltarem amanhã no nosso intensivo. Amanhã a gente vai falar sobre produção musical. Então estejam aqui comigo também. É uma outra área de música, uma outra área de áudio. Então vem aqui amanhã falar sobre produção musical. Para terminar, convidando vocês a visitarem o blog Debac com várias informações gratuitas. Quem gosta aí do nosso conteúdo, tem mais conteúdo por escrito no blog. Depoimento dos nossos alunos que já fazem o nosso curso, que já amam. Gabriela, olha só, estou fazendo duas coisas, estou lendo aqui e ali. Gabriela, se você preencheu ontem, não precisa preencher de novo, só precisa preencher uma vez. Confia no Luiz Henry, vem fazer um curso de Debac, ele avalia o nosso curso como um ritmo muito bom, professores ótimos, que ele amou os exercícios, então faz aqui o nosso curso de Debac. Quem fica comigo até sexta-feira ganha presente, então não me abandonem. E para terminar de verdade, queria mostrar para vocês muito rápido aqui. Vamos lá, vou colocar aqui para vocês a página do nosso curso, do curso do André aqui de produção de conteúdo em áudio. Vamos lá. Vou colocar aqui a página do curso, vocês vão ver que o desconto está diferente, o de 50% é só para vocês, então aqui é 40%, vocês vão ter todas as informações do curso, todas as informações sobre podcast, plataforma, empresa parceira. Para quem esse curso é indicado, o que você vai aprender, certificado, professor, programa do curso, vou mostrar de novo aqui o nosso preço, que aqui no site é diferente, é de 40%, não de 50%, então só para vocês 50%. E para terminar mesmo, para quem não estava ontem, ou para lembrar, lembrando vocês da facilidade que é a nossa plataforma de curso. Então, ó, curso de profissão sound design aqui que eu faço, vou mostrar para vocês, vou mais para frente hoje, hein? Princípios do som frequência. Queria mostrar o quanto a plataforma é intuitiva, fácil mesmo para quem tem dúvida. Jéssica, eu vou saber mexer? Vai. Tá tudo muito explicadinho, tem as suas informações, seus cursos. E aí, por exemplo, você entra aqui no módulo 4. A1, digital e analógico. Vamos aqui, ó. Você vai ver que tem um material para você baixar, tem um fórum para você conversar, para você receber feedback, para você conversar com os tutores, e tem aqui o vídeo com os nossos professores explicando tudo sobre o curso de sound design. Então, gente, é fácil, é maravilhoso. Eu espero que vocês venham aqui fazer nosso curso playback. Tenho certeza que vocês não vão se arrepender. E espero vocês amanhã, nesse mesmo horário, nesse mesmo lugar. Boa noite e até mais, gente.